Por volta de 1406 a.C., nas planícies escaldantes que se estendem ao norte de Jericó, onde o sol do deserto martela a terra rachada como o julgamento inexorável de Javé, o ar paira denso e sufocante, impregnado pelo odor acre de poeira levantada pelos pés de milhares de guerreiros israelitas, cujos sandálias de couro gasto rangem contra o solo endurecido, cada passo ecoando como um sussurro de destino entre as colinas distantes que vigiam como sentinelas silenciosas. Você sente o calor abrasador infiltrar-se pela pele, um véu de suor salgado escorrendo pelas costas, enquanto o vento morno carrega fragmentos de incenso queimado nos altares improvisados, misturando-se ao cheiro metálico de sangue seco das muralhas recém-caídas de Jericó, cujas pedras ainda parecem pulsar com o eco dos trombetas e o rugido da vitória divina. Josué, o servo fiel de Moisés, ergue-se no centro do acampamento, sua barba grisalha salpicada de poeira dourada, os olhos flamejantes fixos na multidão que se aglomera ao seu redor, cada músculo de seu corpo enrijecido pela marcha de 40 anos no deserto, tensionando-se sob a túnica de linho áspera, impregnada pelo suor de incontáveis auroras de obediência. Os lábios de Josué se movem com a gravidade de um profeta, sua voz rouca cortando o ar como uma lâmina afiada, proclamando as palavras de Javé. Israel, ouvi. As coisas consagradas em Jericó pertencem ao Senhor. Nada deveis tomar para vós, sob pena de maldição que devorará o vosso povo, como fogo consome a palha seca. Cada sílaba ressoa no peito dos ouvintes, fazendo com que corações acelerem, o suor frio da reverência escorrendo pelas têmporas, enquanto o sol poente tinge o céu de um vermelho sanguinolento, como se o próprio firmamento testemunhasse o pacto solene. Entre a multidão, Acã, filho de Carme, da tribo de Judá, sente um formigamento sutil na nuca, seus dedos calejados coçando involuntariamente ao recordar o brilho furtivo de um manto babilônico escondido em sua tenda, o peso reconfortante de barras de prata e um cunho de ouro que agora jazem sepultados sob o pó de sua morada, um tesouro roubado das ruínas de Jericó, cujas texturas sedosas ainda assombram suas palmas noturnas, prometendo uma ilusão de segurança em meio à aspereza do êxodo. A noite desce sobre o acampamento como um manto negro entremeado de estrelas que piscam friamente, o crepitar das fogueiras lançando sombras dançantes sobre tendas de peles curtidas, onde o aroma de pão ázimo assado no fogo se mistura ao cheiro rançoso de ovelhas amontoadas, seus balidos suaves, pontuando o silêncio carregado de expectativa. Acã deita-se em sua esteira de junco, o corpo exausto afundando na terra ainda quente do dia, mas sua mente fervilha como um caldeirão ao fogo. Imagens do manto bordado em azul e púrpura, fino como a brisa do Eufrates, enrolado às pressas em suas vestes durante o saque. O tilintar surdo da prata fria contra sua coxa, um peso que parecia sussurrar promessas de prosperidade em um mundo de privações. O ouro reluzente, capturado à luz tremeluzente das tochas, agora oculto sob uma pilha de mantas puídas. Seu coração bate descompassado, o suor brotando renovado em sua testa, não pelo calor, mas pelo veneno sutil da cobiça que se enraiza em sua alma. Uma escolha mal calculada que germina como erva daninha no jardim da obediência, enquanto o vento noturno uiva baixinho entre as colinas, carregando os murmúrios distantes de sentinelas que velam o tabernáculo, onde a arca da aliança repousa sob véus sagrados, emanando uma presença invisível que julga os pensamentos ocultos. Ao amanhecer, quando os primeiros raios de Ra filtram-se pelo horizonte como lanças de luz dourada, perfurando a névoa matinal que paira sobre o Vale do Jordão, os guerreiros de Israel erguem-se com o clangor de lanças e escudos de bronze polido, o ar fresco ainda impregnado pelo orvalho
que pinga das folhas esparsas de tamargueiras retorcidas, cujas raízes se entrelaçam no solo pedregoso, como veias expostas da terra prometida. Josué, com o cajado na mão calejada, marcha à frente rumo a Ai, uma cidade fortificada, encravada nas colinas íngremes, suas muralhas de pedra cinzenta, erguendo-se desafiadoras contra o céu azul sem nuvens, o cheiro distante de oliveiras queimadas flutuando no ar como presságio de conquista. Você sente a poeira fina aderir às solas dos pés, cada passo enviando vibrações através das pernas cansadas, músculos protestando com a fadiga acumulada de gerações de escravidão no Egito, enquanto o sol ascendente aquece a armadura de couro, tornando-a uma segunda pele sufocante. Acã caminha no meio da vanguarda de Judá, seu rosto impassível, mascarando o turbilhão interior, onde o peso invisível do pecado arrasta sua alma como correntes ocultas. O manto roubado agora, uma presença fantasmagórica em sua memória, suas fibras imaginárias roçando sua consciência a cada respiração ofegante. A investida contra Ai inicia-se com o rugido primal de 1000 vozes, o sibilo das flechas cortando o ar seco, como serpentes enfurecidas, cravando-se nas muralhas com estalos secos que ecoam pelas ravinas. O cheiro de terra revirada misturando-se ao suor salgado dos combatentes, cujos peitos arfam em uníssono. Os primeiros guerreiros escalam as encostas rochosas, unhas arranhando o granito áspero, gotas de sangue pingando de cortes superficiais para fertilizar o solo árido, enquanto o sol do meio-dia transforma o vale em uma fornalha, o calor ondulando no ar como visões proféticas de julgamento. Mas então, o inesperado. Dos flancos de Ai, uma emboscada irrompe como enxame de abelhas enfurecidas, guerreiros amorreus descendo das colinas com machados reluzentes, seu brado de guerra rasgando o céu, o clangor de metal contra metal reverberando como trovões, corpos caindo em poças de sangue quente que encharcam a terra. O fedor ferroso elevando-se em nuvens viscosas. Você ouve os gritos agonizantes, ossos estalando sob o impacto de lanças, o pânico se espalhando como fogo em palha seca, enquanto Acã, no furor da batalha, sente uma náusea subir a garganta, não pelo caos ao redor, mas pela certeza visceral de que sua transgressão profana clama aos céus, o ouro escondido queimando em sua mente como brasa viva. A retirada é um caos primordial, pés tropeçando em cadáveres ainda quentes, o pó vermelho da terra colando-se a rostos contorcidos pelo terror, o sol poente tingindo o campo de batalha de um carmesim profético, como se Javé pintasse sua ira sobre a paisagem desolada. 36 homens jazem imóveis entre as rochas, seus olhos vidrados fitando o vazio eterno, o sangue coagulando em riachos finos que serpenteiam rumo ao Jordão distante. Enquanto os sobreviventes arrastam-se de volta ao acampamento, músculos trêmulos de exaustão, o ar carregado pelo lamento de viúvas que aguardam nas tendas, seus soluços ecoando como vento em cavernas vazias. Josué rasga suas vestes diante do tabernáculo, o linho se partindo com um som rasgado que corta o silêncio opressivo, caindo de joelhos na terra sagrada, poeira aderindo às palmas erguidas ao céu, sua voz erguendo-se em clamor angustiado. Ah, Senhor Javé, por que nos fizeste atravessar o Jordão para nos entregar nas mãos dos amorreus, para nos exterminar? Oh, se tivéssemos contentado em ficar além do rio! O suor escorre por sua face enrugada, misturando-se às lágrimas salgadas, cada palavra um peso esmagador sobre seu espírito, enquanto o sumo sacerdote Eleazar, com turbanos brancos imaculados, oferece incenso que sobe em volutas espessas, o aroma doce combatendo o fedor distante da derrota. A noite que se segue é um vórtice de trevas espirituais.
o acampamento envolto em um silêncio tumular, pontuado apenas pelo crepitar esporádico de fogueiras moribundas, cujas brasas vermelhas piscam como olhos acusadores na escuridão. O vento frio do deserto infiltrando-se pelas aberturas das tendas, arrepiando a pele exposta dos que velam em oração. Acã, encolhido em sua morada, sente o coração martelar contra as costelas como um tambor de guerra interior, o suor frio encharcando sua esteira. Visões do manto babilônico desdobrando-se em sua mente como uma maldição viva, suas bordas franjadas roçando seus dedos fantasmas, a prata fria pulsando com vida própria, o ouro brilhando com uma luz profana que eclipsa as estrelas. Seu peito oprime-se com o peso da culpa, uma escolha mal calculada que agora se revela como porta para o abismo, enquanto ao longe, no tabernáculo, a presença de Javé paira palpável, um silêncio ensurdecedor que julga as intenções ocultas, revelando que o pecado de um homem pode envenenar a herança de uma nação inteira. Ao raiar do dia, quando a luz pálida luta para romper as nuvens cinzentas que se acumulam como véu de juízo sobre as colinas de Ai, Josué recebe a resposta divina, sua face pálida refletindo o terror da revelação. Israel pecou, tomaram das coisas consagradas, furtaram, mentiram e as puseram entre as suas próprias coisas. Por isso os amorreus vos resistiram. As palavras ecoam em seu ser como martelo sobre bigorna, enviando calafrios por sua espinha, enquanto ele convoca o povo, tribo por tribo, clã por clã, o sol ascendente aquecendo o ar úmido de tensão, o cheiro de terra molhada misturando-se ao suor coletivo de uma multidão que se aglomera em filas tensas, pés arrastando na poeira, respirações ofegantes sincronizando-se em um ritmo de apreensão. Você sente o formigamento na nuca, o ar carregado de eletricidade divina, como antes de uma tempestade no Sinai, enquanto Urim e o Tumim brilham nas vestes do sacerdote, sortes sagradas caindo uma a uma. Judá, depois Zabdi, enfim Carmi e finalmente Acã, cujo nome surge como veredicto final. O mundo girando em câmera lenta ao seu redor, o sangue fugindo de seu rosto, deixando-o pálido como cinza morta. Acã é arrastado ao centro do acampamento, seus pulsos amarrados com cordas de fibras ásperas que mordem a carne. Cada passo, uma agonia lenta. Músculos das pernas tremendo sob o peso da condenação. O pó aderindo às lágrimas que escorrem por suas faces barbadas, enquanto a multidão murmura em ondas de incredulidade e ira. Vozes se elevando como mar revolto. Traidores! Por tua cobiça, 36 irmãos jazem inertes. Seu coração galopa descontrolado, o peito arfando em busca de ar rarefeito. Memórias inundando-o em torrente. O momento fatídico em Jericó, quando, sob o caos do colapso das muralhas, seus olhos capturaram o tesouro reluzente entre os escombros fumegantes, o fedor de enxofre e carne queimada mascarando sua transgressão, dedos trêmulos envolvendo o manto como amante proibida, o tilintar da prata ecoando em seus ouvidos como riso demoníaco. Agora, perante Josué, sua voz quebra-se em confissão rouca. Verdadeiramente pequei contra o Senhor. Vi, desejei e tomei o manto babilônico, 200 siclos de prata e um cunho de ouro de 50 siclos, que escondi na terra dentro da minha tenda. O julgamento prossegue inexorável. O sol do meio-dia transformando o vale em fornalha. O ar tremendo com o calor, enquanto a família de Acã é congregada. Sua esposa de olhos assombrados, filhos pequenos cujas mãos tremem nas dele, todos compelidos a compartilhar o fardo da maldição. O choro coletivo elevando-se como lamento fúnebre. Lágrimas traçando sulcos na poeira de seus rostos. Eles marcham rumo ao vale de Acor, o terreno íngreme rasgando as solas dos pés, pedras afiadas cravando-se nas palmas que se apoiam no chão para manter o equilíbrio.
o vento uivante carregando o eco distante de Ai, cujas muralhas zombam à distância. Você sente o desespero pulsar nas veias, o cheiro de terra seca e ervas amargas preenchendo as narinas, enquanto Akan cava com mãos febris, unhas quebrando-se contra o solo endurecido, revelando o tesouro profano, o manto desbotado pelo sol oculto agora exposto à luz impiedosa, prata e ouro brilhando com acusação iridescente, um altar involuntário de julgamento. O fogo consome primeiro os despojos, chamas lambendo o tecido com fúria voraz, o crepitar alto liberando fumaça acre que enche os pulmões, o derretimento do metal chiando como serpentes agonizantes, o cheiro de couro queimado e metal superaquecido sufocando o ar. Então, a condenação final. Pedras pesadas erguidas por mãos israelitas, músculos tensionando-se em uníssono, o primeiro impacto ecoando como trovão surdo contra o peito de Acã, sangue espirrando em arco quente, ossos estalando sob a saraivada impiedosa, o vale de Acor transformando-se em túmulo coletivo, gritos abafados por golfadas de poeira e sangue, o sol poente banhando a cena em tons de púrpura e escarlate, como selo divino sobre a rebelião esmagada. Você ouve o silêncio que se segue, um vazio cósmico onde o vento sussurra promessas de redenção. O corpo mutilado afundando na terra que o rejeita, poças vermelhas infiltrando-se no solo como lágrimas da criação ferida. Mas o eco persiste, reverberando através das gerações. Este erro, esta escolha mal calculada, custou mais que batalhas sangrentas, revelando a teia invisível do pecado que entrelaça o destino de um povo, onde a obediência é o fio que tece o manto da aliança e a rebelião, o corte que desfia a tapeçaria eterna. No vale agora silencioso, sob o manto estrelado, Josué ergue os olhos ao céu, sentindo o peso da misericórdia renovada, o ar ainda carregado pelo fantasma acre da purificação, enquanto o pulsar distante do coração de Israel recomeça, mais vigilante, mais temeroso do fogo consumidor que habita a presença santa. Acã, em sua agonia final, vislumbra o abismo da separação eterna, um vislumbre de julgamento que transcende a carne, ancorando sua alma no pó para sempre, um marco eterno de advertência contra a cobiça que devora nações inteiras. O vento cessa, deixando apenas o sussurro do Jordão ao longe, carregando as sementes da próxima vitória, mas marcado para sempre pela lição gravada em sangue e pedra. Um erro pode custar o que nenhuma espada jamais reivindica: a herança da promessa divina. As consequências espirituais se desdobram em camadas profundas, como raízes que se entrelaçam sob a superfície árida. O povo de Israel, agora purificado, sente uma reverência renovada penetrar seus ossos. Cada respiração, um ato de submissão. O medo santo tecendo-se em suas veias como fio de ouro legítimo, enquanto Josué, ajoelhado na borda do vale, murmura preces que sobem como incenso, o suor de sua fronte misturando-se à terra sagrada, seu espírito regenerado pela justiça executada. Você percebe, no silêncio que se alastra, como este momento revela a delicadeza do pacto. Javé, em sua misericórdia, não extermina a nação por um, mas exige pureza absoluta, um equilíbrio precário onde o pecado de um contamina o todo, ecoando as promessas abraâmicas que pairam como nuvens sobre Canaã. Horas se estendem em eternidade, o luar prateado banhando as pedras manchadas, sombras alongadas dançando como testemunhas espectrais, o ar esfriando até que o frio da noite morde a pele exposta, convidando à reflexão profunda sobre redenção futura. Um Messias que carregará os pecados alheios sem exigência de vales de Acor. Dias se arrastam em contemplação. O acampamento imóvel como estátua de sal. Guerreiros sentados em círculos ao redor de fogueiras baixas.
o crepitar suave acompanhando relatos sussurrados da tragédia, faces iluminadas por chamas que refletem olhos assombrados, o cheiro de lenha queimada misturando-se ao persistente odor de terra revirada no vale distante. Mulheres tecem mantos sob a luz trêmula, dedos ágeis entrelaçando fios com precisão reverente, cada nó um lembrete da obediência que preserva, enquanto crianças, olhos arregalados, absorvem as histórias, suas mentes infantis gravando o terror da maldição como semente que florescerá em temor piedoso. Josué sobe uma colina solitária ao entardecer, o sol mergulhando no horizonte como bola de fogo, tingindo as nuvens de tons apocalípticos, seu cajado cravado na terra pedregosa, vento bagunçando sua veste, enquanto ele contempla Ai, agora vulnerável sob o juízo purificado, sentindo em suas entranhas o pulsar da providência. Este erro custou vidas, mas pavimentou o caminho para a posse plena da terra. Uma lição teológica que entrelaça julgamento e graça em tapeçaria indissolúvel. A transformação se aprofunda na alma coletiva, onde o silêncio do Vale de Acor ecoa como sino eterno, convocando cada israelita a examinar os recôndalos de seu coração, o formigamento da convicção divina percorrendo espinhas como eletricidade celestial, revelando que a verdadeira batalha não se dá em muralhas de pedra, mas nos desertos interiores da tentação. Noites subsequentes, sonhos assombram os que presenciaram. Visões de mantos flamejantes e ouro derretido dissolvendo-se em pó. Despertares suados com o peito oprimido, levando a confissões espontâneas ao redor do tabernáculo. Incenso elevando-se em colunas grossas que perfuram o céu estrelado. O aroma balsâmico selando pactos renovados. Josué, em vigília solitária, sente o fardo profético pesar sobre seus ombros curvados, músculos doloridos pela idade, mas espírito fortalecido, compreendendo que esta escolha mal calculada de Acã marcou um turning point na jornada. Dali em diante, a nação marcharia não apenas com lanças, mas com corações circuncidados, o temor do Senhor como escudo invencível contra as ciladas do inimigo invisível. Semanas se desdobram em ritmo meditativo, o Vale de Acor transformando-se em memorial vivo, pedras empilhadas como testemunho mudo, musgo brotando lentamente nas fendas úmidas de sangue coagulado, flores silvestres despontando como misericórdia inesperada, pétalas delicadas contrastando com a brutalidade gravada na terra. Peregrinos do acampamento visitam o local em procissões silenciosas, pés descalços pisando o solo consagrado pelo sacrifício, o ar carregado de um perfume sutil de redenção, enquanto anciãos recitam salmos improvisados, vozes roucas, entrelaçando-se ao vento que sussurra através das ravinas, evocando as promessas de Êxodo e Levítico, onde a santidade exige separação radical do profano. Você sente, nesse contínuo temporal dilatado, o impacto emocional reverberar. Viúvas de Ai, encontrando consolo na justiça divina, órfãos crescendo com a narrativa tecida em suas identidades. Uma geração marcada pela dualidade de perda e restauração, onde o erro de um pai espiritual forja a resiliência de muitos. Finalmente, quando a lua cheia ilumina o vale como o holofote celestial, Josué retorna uma última vez, ajoelhando-se onde o tesouro foi consumido, dedos traçando sulcos na terra ressecada, sentindo o pulsar residual da presença de Javé. Um silêncio profundo que engole o mundo exterior, revelando camadas teológicas. O pecado como levadura que fermenta a massa inteira, a confissão como portal para a misericórdia, o julgamento como prelúdio à glória da conquista vindoura. O ar esfria dramaticamente, estrelas girando em câmera lenta acima, enquanto ele ergue o rosto, lágrimas traçando caminhos frios em suas faces, compreendendo que consequências eternas não se limitam à carne mortal.
mas ecoam no concerto cósmico da redenção, onde um erro custa batalhas terrenas, mas abre portas para vitórias celestiais, o pacto inabalável tecendo-se através do tempo em fios indestrutíveis de graça soberana. Ura, Ato 2. A queda de Ai e o fogo purificador. Ao raiar do sol, Josué ergue-se do vale de Acor como fênix renascida das cinzas da purgação. O orvalho da madrugada, evaporando-se de sua túnica como impurezas dissipadas. Olhos flamejantes fixos no horizonte, onde Ai se agiganta. Silhueta negra contra o céu rubro, de promessas renovadas. O acampamento de Israel desperta em uníssono marcial. Trombetas de chifre ecoando como brados de ressurreição. Guerreiros ungidos com óleo de mirra e terra consagrada. Escudos polidos refletindo a glória de Javé. Lanças erguidas em V de vitória profetizada. Você sente o pulso coletivo acelerar. Uma nação catartizada. O estigma de Acor transmutado em combustível para a fúria santa. Mães abençoando filhos com cinzas do memorial misturadas à saliva. Pais afiando lâminas com salmos sussurrados. O ar vibrando com o zumbido de tendas desmontadas e estandartes bordados com o tetramorfo flamejante. A marcha inicia-se ao meio-dia, poeira elevando-se em nuvens proféticas como colunas de fumaça, guiando o êxodo reverso, flancos protegidos por levitas, entoando o cântico de Moisés adaptado. O Senhor é homem de guerra, Ai será seu troféu. Enquanto espiões reluzem relatórios de muralhas débeis, portões entreabertos pela arrogância inimiga. Josué, no vértice da formação, consulta o Urim e Tumim, no peitoral sacerdotal, pedras flamejando respostas divinas. Emboscada ao norte, fogo ao sul, glória ao oriente. O vale de Ai se abre como mandíbula faminta, mas agora invertida. A terra que outrora engoliu Ai em derrota, agora a engolirá em triunfo. Riachos murmurando hinos de antecipação. Corvos circundando como arautos do juízo. A batalha irrompe em cascata sinfônica. O grosso das tropas avança de frente, fingindo recuo como raposa astuta, lureando defensores para fora das muralhas, em debandada ilusória. Poeira cegando olhos cananeus, enquanto arqueiros israelitas chovem flechas como pragas do Egito. Você sente o clímax sensorial explodir. Gritos guturais misturando-se ao clangor de bronze. Sangue espirrando em arcos vermelhos sob o sol impiedoso. O cheiro metálico de carnificina entrelaçando-se ao suor salgado de heróis. Então, o pivô divino. Emboscada oculta e rompe das ravinas. 3.000 almas ferozes escalando muralhas desguarnecidas, como serpentes no Éden vingador, portões arrombados em estrondo sísmico, tochas incendiando celeiros e palácios em labaredas que lambem o céu como línguas de Pentecostes prematuro. Ai consome-se em inferno purificador, fumaça negra acendendo como o holocausto aceito. O rei de Ai, capturado vivo, olhos esbugalhados perante o profeta, corpo pendurado em árvore como espantalho profanado até o pôr do sol, conforme o código de Débora e Débora. Peregrinos subsequentes pisarão as ruínas, pedras calcinadas como segundo memorial, onde o silêncio sepulcral ecoa lições duplas. Pecado retarda, obediência acelera, misericórdia segue julgamento como aurora à meia-noite. Josué, no epicentro das cinzas, ergue os braços ao firmamento, voz trovejando bênçãos, sentindo o tecido do pacto esticar-se rumo a Jericó distante, onde trombetas maiores aguardam. O concerto cósmico prosseguindo em atos de graça inexorável, onde cada vitória terrena é preâmbulo à possessão eterna da terra prometida. Ato 3. Jericó. Trombetas do juízo e muralhas em êxtase final. Das cinzas de Ai, o êxodo prossegue em procissão sacra. Colunas de nuvens diurnas e colunas de fogo noturnas guiando o arraial como pastor invisível.
rumo ao Jordão inchado em fúria primaveril, águas turbulentas rugindo como Leviatã acorrentado, mas contido pelo cajado de Josué, eco de Moisés no Mar Vermelho, parando em seco ao toque da arca, leito seco revelando-se como tapete de Maná para o povo transpor em tropel silencioso, pés pisando barro milenar, onde outrora Noé flutuou em juízo aquático invertido. Espiões duo adentram Jericó à meia-noite velada, sombras entre prostitutas e mercadores, olhos famintos por fraqueza cananeia. Rahabe, a inominável de lábios carmesins e coração astuto, os oculta em linho estendido no telhado como mortalha profética, mentindo aos perseguidores com língua de serpente redimida. Fugiram pela porta ao anoitecer. Cordão escarlate pende da janela como sangue pascal em portal de salvação. Pacto selado em juramento irrevogável. Tecerei-lhes refúgio eterno se poupardes minha casa nesta ruína iminente. Espiões descendo pela muralha como Jacó em sonho revertido, retornando ao acampamento com sussurro urgente. A cidade treme em pavor. Javé secou-lhes o ânimo como uvas na vindima. O cerco inicia em sinfonia marcial. Arca à frente, 7 sacerdotes com chofares de chifre de carneiro, trombetas que rasgaram o Sinai. Povo em procissão silente, circundando muralhas ciclópeas dia após dia. Poeira subindo como incenso, o sol escaldante banhando bronze e couro em brilho apocalipse. Cananeus zombando das sombras lá de cima, até o 7º dia. 7 voltas em crescendo orquestral, chofares irrompendo em uníssono gutural que estremece o éter, povo bradando em trovão coletivo. Hosana ao vencedor, e as muralhas, orgulhosas como Torre de Babel, desabam em cataclismo sísmico, pedras rolando como dados do destino, terra engolindo fortalezas em gargalhada telúrica. A investida é voragem redentora, espadas flamejando como línguas de fogo, gritos de vitória mesclando-se ao estertor dos caídos, sangue encharcando ruas outrora pavimentadas de orgulho, anátema devotado a Javé, exceto a casa escarlate, Rahab emergindo das ruínas com família intacta, cordão como farol de graça imerecida, incorporada ao Israel como enxerto vivo na videira do pacto. Josué, no vórtice da devastação, profere maldição solene. Maldito o homem que reedificar Jericó, em seu primogênito porá os fundamentos, em seu filho mais novo a portada, selando a cidade em túmulo eterno. Sob o firmamento estrelado, o general profeta ergue olhos ao horizonte de Canaã, ainda intocada. Gibeon e seus ritrecos, tramando emboscada diplomática nas sombras. Mas o braço de Javé alonga-se inexorável, vitórias em cascata tecendo o manto da promessa, onde cada queda de muralha é nota no réquiem dos ímpios e hino dos eleitos, o rio da conquista fluindo para o mar grande, preâmbulo a repouso sabático da terra que mana leite e mel.